Galera, e tudo bem com vocês? Aqui é o PG, trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje, galera, eu vou trazer uma nova addon de Demon Slayer, basicamente uma beta de um addon incrível de Demon Slayer, que é igual mod PC. Essa beta saiu lá no Discord do criador, vou mostrar um pouco do que nós temos no geral. Eu espero que vocês curtam a addon, não esqueçam do like, galera, se inscrever no canal se for inscrito e compartilhar esse vídeo com todo mundo. Comenta aí, galera, pra vocês, qual é o melhor Hashira? Deixa aí nos comentários, tá? Tá, primeiro aqui de tudo, galera, a addon se é uma addon baseada no mod PC, então tem muito conteúdo de Demon Slayer. Temos de Shirins, temos também os Kenkijutsu e muito mais. Vou mostrar um pouco do básico aqui. Na questão de roupas, a quantidade é imensa de roupas e detalhes para você usar. Então você pode criar uma roupa estilo a roupinha do Tanjiro, tendo basicamente aqui a parte de cima, a calça do Tanjiro e também suas botas, virando basicamente o Tanjiro. Sim, você tem o Tanjiro. Mas caso você não curta o Tanjiro, também temos outros personagens. Temos aqui o Tomioka, vai ter o Zenitsu também, temos o Rengoku, aí tem aqui o Mitsurin, né, que é o Hashira da Neva, e aí ele já muda porque a roupa dele é diferente. Temos aqui o Obanai, vai ter também roupa genérica de caçador de anime. Aí também temos roupa feminina, como da Shinobu, e também, se eu não me engano, da Mitsurin. Tem? Não, não tem da Mitsurin. E muito mais. Caso vocês queiram, também temos uma máscara de alguns dos personagens da obra de Demon Slayer aqui, ó, as mascarazinhas. Vai ter uma quantidade bem pouco, mas tem umas máscaras aqui pra você utilizar. Tem cabelo. Aí, se vocês não gostam de nenhum desses, vocês também tem as roupas dos homens, dos superiores. Que nem o Kokushibo. Tem aqui a roupinha do Kokushibo. Tem a roupa do Rui aqui, ó, basicamente, né, o da aranha. Temos a roupa daquele do... que se reparte em vários, acho que é o Lua Superior 5 ou 6. Reparte em várias partes e tal. Temos aqui do Akaza também, que vai ter do Doma, até tendo o chapéu do Doma aqui para vocês usarem. Tem aqui da Daki também, versão aqui, aquelas negocinhos da Daki. E várias opções. Então nós temos um monte de opções de itens customizativos para você estar utilizando, podendo customizar o seu personagem de acordo com o caçador de Oni, o Hashira, ou Lua Superior ou Inferior, que você goste da obra de Demon Slayer. Então tem muito conteúdo. Além dos conteúdos das estruturas que estão por vir nas próximas atualizações. Além de tudo isso, galera, basicamente você também vai ter aqui os Kenkijutsu, tendo vários e vários Kenkijutsu diferentes para você utilizar. Alguns são uma mão só, outros vocês vão precisar de dois na mão, e etc, aqui para você estar utilizando. Cada um dos Kenkijutsu bem simples de utilizar. Você vai agachar e vai clicar para usar as formas dele. Olha, esse daqui é o Kenkijutsu do irmão da Daki, né? Esqueci agora o nome dele. Mas olha, tá muito lindo. O sangue tá bem vermelho mesmo. Tá muito melhor do que a versão anterior. Ó, rajadas aqui de sangue. É um Kenkijutsu 100% relacionado ao sangue, tá, galera? Vocês podem estar utilizando muito foda mesmo, galera. E você, é basicamente os Kenkijutsu e as respirações funcionam num sistema bem simples. Você agacha e você troca a forma. Só você clicando na tela você já vai conseguir utilizar. Aí tem também aqui esse outro Kenkijutsu, né? Que é o Kenkijutsu do Trem do Infinito, né? Do personagem que usa o Trem do Infinito. Vamos aqui, ó. Eu sei que eu não sou anime, mas tem que funcionar, vai. Ah, não quis funcionar. Também temos aqui o do Gyotaro, que spawn esses peixonautas aqui. Tem também desse daqui da garra. Também vai ter aqui, usa o teletransporte, né, basicamente. Ela não é nem Lua Superior nem Inferior, mas é forte. Tem o Danesuku, né, que é o poder de sangue, eu faço sangue explosivo, mas é o poder de um sangue rosa dela. E temos aqui também o Doma. O Doma são dois, então você tem que estar utilizando os dois para conseguir funcionar. O Doma é relacionado ao gelo, mas não tá indo não, galera. Tem alguns que, como é uma beta, nem tudo tá pegando 100%, então isso daí não é problema nenhum, galera. E tal, e temos também esse outro aqui para você utilizar. Então vai ter uma variação muito boa de Kenkijutsu diferentes para você utilizar, todos muito bonitos. Aí vai ter dos luas superiores principais e dos personagens mais, vamos dizer, mais memoráveis da obra de Demon Slayer para você utilizar. Então tem muito Kenkijutsu diferente. Aí tem aqui também as armas para você usar, né? E tal, ó, esse daqui é o Kenkijutsu da garra. Também tem aqui as armas, né? Como essa daqui, essa e também essa. São três armas normais para você utilizar. Aí, além dos Kenkijutsu, que são o básico aqui para você usar, caso você queira um Oni, seu Oni, e tem outros que eu deixei passar, vocês também vão ter as respirações básicas dos personagens da obra de Demon Slayer. Temos as Nichirins iniciais, que basicamente você vai iniciar matando um Oni e vai ganhar sua Nichirin inicial. Ganhando sua Nichirin inicial, você vai poder ganhar qualquer uma das respirações, tanto das chamas, do vento, da água, do fogo e etc.
você vai ter uma respiração aleatória. Então você pode ter qualquer respiração da obra de Demon Slayer. Até dos Onis, como a respiração da lua também. Aí nós também temos aqui as principais respirações dos personagens da obra de Demon Slayer aqui. Vou pegar algumas delas pra vocês verem. Tem aqui a respiração da pedra. Eu acho que é isso aqui que vai pra mão. Isso daqui. Eu acho que é o contrário. Eu acho que é o contrário. Talvez seja o contrário pra usar. Agora tá aí, respiração da pedra, segunda forma, respiração da pedra, terceira forma. Então, temos aqui respiraçãozinha da pedra. Tem também aqui respiração da cobra, né, do Obanai, né, ó, muito legal. Agachando você vai trocar aqui a forma, mas muito bonita. As Nichirin estão bem feitas e muito fiel ao anime, basicamente. Tem aqui a respiração da besta do nosso querido Inosuke, né, bem foda mesmo. É simples, mas é foda apesar disso, né, galera. Como vocês fizeram, é bem foda mesmo. Aí tem também a respiração do Trovão Negro, né? Daquele Lua Superior, que já foi um caçador de Oni, né? Temos aqui a respiração do inseto da irmã da Shinobu, né? Que morreu. E tem também a da Canal, que é a respiração da flor, basicamente. Bem legal. Pode ver que ainda esse partículo da respiração da flor não foi colocada. Ó, tem alguns brancos, tem outras coloridas, então é um bugzinho. Mas daí, porque é um beta ainda. Tem também a respiração aqui do Amor, né? Uma memorável respiração e é muito forte. Onde ela me arremessou? Vamos ver se me arremessa de volta. Vai, me arremessa de volta, respiração do amor. Nossa, é muito longe pra chegar lá andando isso. Ela me arremessou. Então tem a respiração do amor. Tem várias respirações diferentes. Então vocês vão poder utilizar e usar cada uma delas. Então você vai poder se tornar claramente aquele personagem que você gosta muito da obra de Demon Slayer. E ter a experiência do que é enfrentar os Onis. Ou o que é caçar os caçadores de Oni. Basicamente, ó, tá bem legal mesmo. E todas as inspirações são muito bem feitas, com as partículas são em pixel, deixado muito mais leve para você poder que rodar em qualquer celular. Ou chama, talvez você tenha um PC, chama seu amigo para jogar com você tranquilamente, sem se preocupar em ser pesada demais para ele. Aí temos aqui a respiração da água, do Tanjiro, basicamente. Vai ter também aqui a respiração do inseto, da Shinobu, muito bonito, ó. Tem respiração, ó. Acho que essa aqui é a respiração da névoa. Tem respiração também da névoa. Temos também a respiração aqui. Ah, essa aqui é são genéricas. Essa aqui é a genérica da névoa. Essa daqui é a respiração do Rengoku, que é a respiração das chamas e tal. Como eu disse, só você agachando para trocar a forma. Dependendo da respiração, vai ter tudo. Vai ter 4 formas, 5 formas. As principais respirações mais memoráveis vão ter 10 formas, tá, galera? Tipo a do Tanjiro, a respiração do Sol, vão ter 10 formas, mas que nem a do Rengoku. Tem 5 na obra de Demon Slayer, mas tudo bem, vai ter 5 aqui. E tal, aqui, ó, deixa eu ver se eu pego outra aqui, ó. Essa aqui é a respiração do vento, tem 10 formas. É uma das Nichirin mais lindas do vento, galera. E olha que eu não sou fã do personagem, olha que linda. Linda demais essas Nichirin, são muito bem feitas, galera. Olha isso, respiração do vento. Você vai ter também respiração aqui do vento. Temos aqui, ó, a respiração da água do Tanjiro, que não foi. E a respiração do sol do Tanjiro também. Eu acho que não tá indo as duas e tal. Mas são opções viáveis caso vocês queiram seguir pela ordem cronológica do anime, né? E o personagem principal é o Tanjiro, então dá pra seguir essa ordem cronológica. Mas também temos aqui, ó, a respiração do vento de amor pra vocês. A respiração do trovão. Tem a respiração da lua. Essa daqui é a respiração do sol, né? Do... eu acho que é... Izui, que é o Hashira do som, muito foda, olha isso, muito foda mesmo. Aí também vai ter a respiração do trovão dos Zenitsu, vou só tirar isso daqui, ó. Respiração do trovão dele, respiração do trovão. A do Zenitsu ela só tem duas formas, tá, galera? A respiração do trovão dos Zenitsu. Mas talvez isso daqui tá um pouco modificado, isso daqui então não é do Zenitsu não, porque a do Zenitsu ela tem duas formas, que é a respiração do trovão primeira forma e a respiração do trovão sexta forma. Temos também a respiração da lua, que é muito linda. Eu acho que pra mim na Adam é a mais bonita. É a da lua, olha isso, essa lua azulada e tal. Então vocês vão ter a respiração da lua. Então assim, é da lua, é de um Oni, mas pode seguir a trajetória dos caçadores de Oni ou dos Onis. Aí vocês vão encontrar, galera, ao longo do mapa, todos os personagens da obra de Demon Slayer. Todos mesmo, galera. Olha o tanto de personagem aqui. Ah, eu gosto do Mitsurin. Então você vai encontrar ele aqui, ó. Ele vai spawnar aqui. Ah, então eu vou conseguir enfrentar todos os Hashiras, sim. Você vai conseguir basicamente enfrentar cada um dos Hashiras. Ah, eu quero enfrentar os Onis. Você vai conseguir enfrentar todos os Luas inferiores e superiores na Adam. Então a Adam é bem completa. Você vai poder seguir a trajetória e a história de Demon Slayer tranquilamente, conseguindo construir sua própria... ou criar sua própria história, né? Você não precisa seguir essa história dele. Pega sua respiração que você gosta,
Coloque a roupa que você gosta e enfrente todos os lutadores superiores e inferiores. Vamos ver quem vai ser o mais rápido a derrotar todos eles, galera. Pra você que curtiu, eu vou deixar o download na descrição. Não esqueça, galera, o download é no Discord. Então você vai precisar necessariamente ter o Discord ou criar uma conta no Discord. Não esqueçam do like, se inscrever no canal se for inscrito e compartilhar o vídeo com todo mundo. Falou, fui e até a próxima.